Tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus! Iniciando com vocês mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é sexta-feira. Ontem à noite eu dei uma geral aqui em casa, gente. Aproveitei para fazer aquela manutenção semanal. Não foi faxina, não, mas dei uma boa limpeza. E aí ficaram alguns detalhes, né, que eu tô finalizando agora. Faltava tirar a poeirinha das folhas das plantas. Eu sempre falo para vocês, né, que é muito importante esse cuidado que a gente tem com elas para elas se desenvolverem mais rápido também,
mais saudáveis. Então já cuidei disso. E aí agora tem alguns detalhes para eu fazer, que eu vou fazer registrando, né, trazendo vocês aqui comigo. E também tenho notado que vocês têm me pedido para mostrar como que eu faço a dobra do lençol de elástico. Sim, é possível. Eu sei que muita gente aí já dobra, mas eu sei que muita gente também tem dificuldade, por isso que vocês estão pedindo. E eu vou gravar isso para vocês no vídeo de hoje, tá bom? Então eu convido você que não é inscrito aqui no canal a se inscrever, caso você goste, né, de vlogs aí de rotina, de dona de casa, de vida real. Você vai encontrar tudo isso aqui. Convido você a se inscrever. Quero agradecer, gente, todo mundo que tá chegando. Tem muita gente chegando por aqui. Muito, muito, muito obrigada e sejam sempre bem-vindos. E ativem aí, gente, as notificações, né? Tava até esquecendo de falar isso para vocês. Não esqueçam de ativar as notificações pro YouTube conseguir avisar vocês cada vez que eu postar algum vídeo por aqui, tá bom? E agora sim, bora lá pro vídeo. Ontem à noite eu lavei, né, aqui o banheiro, gente. Então, limpei aqui a parte de espelho, de armários, né? Ficou tudo limpinho, cuba, pedra, vaso sanitário, chão. Então tá bem certinho essa parte, mas eu não finalizei, né? Então já até falei para vocês em outros vlogs que eu gosto de usar o removedor multiuso para fazer a finalização do vidro do box. Porque a água ela desliza com mais facilidade e esse box ele vai ficar limpo por mais tempo. Eu tenho ali, olha, tá vendo? O rodinho. Então a gente termina de tomar banho, tanto eu quanto o Cleiton, a gente já passa o rodinho, mas isso aqui, gente, faz toda a diferença, sem falar que o cheirinho de removedor, gente, aquele cheirinho de limpeza raiz, eu amo. E aqui não tem segredo nenhum. Eu tô usando esse lencinho aqui multiuso, que ele pode até ser reutilizável se você quiser lavar, né? Dá para reutilizar. Mas você pode usar uma flanela de microfibra, um paninho, né, de microfibra, uma flanelinha de algodão, um papel toalha também, né? O que você preferir. E aí não tem segredo, o box já está devidamente limpo e seco. Então eu vou umedecer, né, com o produto, vou passar do lado de fora e também do lado de dentro, porque do lado de dentro é onde tem mais contato com a gordura do nosso corpo e propriamente dito com a água, né, que a gente já está usando também para ajudar com que ela se deslize com mais facilidade e evitar a chuva ácida no nosso box. Então, se você quiser passar só do lado de dentro, pode ser também. Mas eu acho que quando a gente usa o removedor no banheiro, deixa com uma sensação de frescor, de limpeza, sabe? Fica muito cheiroso, eu gosto bastante. Então, eu sempre passo por fora e por dentro. E essa manutenção a gente pode fazer de 2 a 3 vezes por semana, tá? Então, se você lava o banheiro uma vez por semana, lava o banheiro, faz esse procedimento. E a cada 2 dias você faz novamente, porque vai ajudar a manter seu banheiro bem limpinho. Be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. Prontinho, temos por aqui um banheiro limpinho, cheirosinho, né? Aqui pelo vídeo acho que não vai dar para vocês verem, mas o vidro, gente, fica assim muito, muito limpinho, vale super a pena. Olha, de dentro do box aqui para vocês verem, tá vendo? Olha. Então fica super limpinho mesmo. Inclusive nessa parte aqui de baixo, tá vendo? Porque geralmente é aqui onde acumula mais gordura, né? E fica, ó, bem lisinho. Só façam. It should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you.
Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a face, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how much I needed you. Should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. Cause it should have been you. Já recolhi as roupas que estavam secas, dobrei, guardei. E a melhor coisa é que só tinham duas peças para passar, que eu não passei. Reservei ali no cestinho, a hora que for passar as outras eu passo. Mas agora eu vou dar essa dica para vocês, que eu sei que muita gente tem dificuldade para dobrar o lençol de elástico. Gente, é muito fácil, né? É só memorizar o passo a passo. Eu já até tenho essa dica aqui no canal, mas nos vídeos lá antigos, né, nos primeiros que eu postei. E como tem muita gente pedindo, bora lá aprender novamente. Mas assim, ó, vou pedir pra você já aproveitar, deixa seu like aqui pra mim nesse vídeo, né? E se você gostar da dica, não esquece de compartilhar com alguém, porque sempre a gente conhece alguém que tem dificuldade pra dobrar esse bonitinho aqui, né? Vamos lá. Aqui eu tenho um lençol de casal, é um casal padrão, mas assim, mesmo que for aqueles grandes, né, gigantes, ou solteiro, enfim, é a mesma técnica que você vai usar, tá bom? Então, aqui eu tenho o lado direito do lençol, tá vendo, ó? Então, aqui, se eu pegar pela costura, eu tenho o lado direito do lençol, e aqui, a hora que eu viro... Eu viro também aqui essa parte da costura e eu tenho o lado avesso. Então, pra gente deixar algo do lado lençol, do lado correto, a gente vai começar a dobrar do lado avesso, tá bom? Então, aqui, olha, tanto faz você pegar da parte maior ou da menor. Eu prefiro pegar da parte maior, né? Porque eu acho que fica mais ajeitado depois, do lençol. Tô colocando aqui, olha, as minhas mãos exatamente nesse cantinho aqui da costura, que é aquele cantinho que a gente encaixa, né, nas beiradas do colchão. Então, coloquei minha mão aqui, ó, vou ficar dessa forma, acho que dá para vocês enxergarem bem, certo? E agora, o que que eu vou fazer? Eu vou bater palma. Bate palma. Gente, memoriza essa técnica que vai ser muito mais fácil de fazer. Então, ó, até esqueci de mostrar. De novo. Bate palma e aí eu vou passar essa costura por cima dessa, tá vendo? E aí, ó, já não tá mais do lado avesso, ficou do lado certo. Vou deixar aqui. Com essa minha mão, eu vou colocar no lugar dessa, tá? E aí eu vou ajeitar essa ponta aqui. Ó, fiz a mesma coisa. Não sei se dá pra vocês verem. Olha aqui. Fiz a mesma coisa. E a gente já tem algo bem menor
para dobrar, certo? Agora a gente vai novamente bater palma e fazer a mesma coisa. Então, ó, eu coloco essa parte por cima da outra mão. Fica assim. Tá vendo? Vou usar novamente essa mão, colocar no lugar dessa. E aí, ó, a gente já tem, na hora que eu puxo aqui, a gente já tem algo muito menor, bem pequenininho. Acho que agora já dá até para vocês começarem a visualizar isso aqui dobrado. É importante, nessa finalização, você pode apoiar no sofá, na cama, na mesa. Para ficar mais fácil para mostrar para vocês, eu vou tentar apoiar no meu balcão aqui da sala. Vamos ver se vai dar certo. Então, eu trouxe da mesma forma que estava ali, eu trouxe para cá e ficou desse jeitinho. Então, eu vou pegar aqui, olha, tá vendo? Os elásticos. E aí, vou colocar minha mão aqui só para ajeitar. Aqui, essa ponta, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou arrumar aqui, olha. Deixa ela desenrolada direitinho. Esse cantinho aqui, olha, eu costumo fazer assim. Eu coloco essa parte que tá sobrando um pouquinho pra dentro. E aí, ele fica assim, ó. Bem ajeitadinho. Gente, eu não passo mais lençol de elástico, tá? Não passo mesmo. Tem uma misturinha que a gente coloca depois, ele fica bem gostosinho, bem lisinho. Tem aqui no canal a receita da misturinha. Aí agora vai depender do espaço que você tem para guardar. Se você tiver um espaço maior, você pode dobrar essa parte maior e depois você só faz uma dobra no meio ou duas. Vai ficar um pouco maior para você armazenar. Aqui o espaço que eu tenho no box da cama, a altura é menor. E o espacinho ali que eu tenho também. Então, eu viro aqui, olha, do jeitinho que tá, eu viro, ok? Ficou dessa forma, certinho. Vou fazer a dobra. Não tem segredo nenhum, gente, ó. Faço a dobra aqui, vou ajeitando, vai alinhando aqui, vai passando a mão, né? Pra dar uma alisada. Aí, você dobra de novo. Mesma coisa. Aqui certinho, vai passando a mão, vai alisando. E finalizo aqui, ó. Certo? E aí, você pode dobrar uma vez só ao meio, que já vai ficar assim, olha. Ó, bem arrumadinho, tá vendo? Bem bonitinho, mas como eu falei para vocês, eu guardo no baú da cama. Então, eu dobro em duas. Eu venho aqui nessa parte mais gordinha, ó. Inclusive, que essa parte mais gordinha aqui, eu vou fazer uma dobra e vou ajeitando, né? Sempre vai dobrando e vai ajeitando. E eu venho e faço mais uma dobra. Alisa, ajeita, que fica tudo certo. E temos o nosso lençol de elástico, ó, dobradinho, compacto, bonitinho. Se você quiser, você pode, antes de fazer essa dobra, você coloca aqui as fronhas, né? Dobra as fronhas em dois, coloca aqui e faz essa dobra junto. Porque a hora que você tirar o lençol junto, você já vai ter as fronhas, tá? Dá pra fazer dessa forma também. Aqui, como geralmente eu troco mais fronha do que lençol, eu troco lençol duas vezes por semana. E as fronhas, gente, às vezes eu troco três, porque o cliente soa bastante. Então, eu não guardo dessa forma. E é isso, olha, fica muito bonitinho, fica muito certinho. E treinem, é treinar. Treinem que dá tudo certo, certeza.
Take me anywhere that you want. I don't even care if we come back again. And as long as the stars are shining above us, then I just wanna be where you are. Some moment of you, and as long as the sun shines upon us, I just wanna be where you are. E por aqui tá tudo certo, graças a Deus. A casa tá aí bem limpinha, né? Finalizei o que eu queria finalizar, já lavei os paninhos de limpeza, já estendi. E nesse meio tempo que eu tô gravando o vlog pra vocês, eu tô trabalhando em home, então eu paro, eu respondo pelo celular. Hoje eu não precisei abrir meu computador, porque não tive planilhas pra fazer, e aí dá pra monitorar tudo pelo celular mesmo, né? E eu também tô arrumando malas, de novo, né? Porque a gente tá muito andadeiro. Nós vamos pro sítio novamente hoje. Mais tarde, o Cleiton acho que vai trabalhar até umas 5, até ele chegar, a gente ajeitar tudo, deve sair daqui por volta de umas 7, mais ou menos. E aí vamos passar o final de semana lá. Dessa vez a Mamis vai também, né? Ela já tá até arrumando lá as coisinhas dela. E é isso, gente. O vlog de hoje vai ser curtinho mesmo, porque eu preciso finalizar as coisas por aqui. Mas agradeço muito vocês pela companhia, agradeço por terem assistido. Se vocês gostaram desse vlog, se vocês gostaram aí da dica, né? Da dobra dos lençóis, da dica do box do banheiro, né? Como que você faz aí para evitar que ele fique com chuva ácida. Compartilha esse vídeo com alguém, chama mais alguém para assistir, que eu vou ficar muito feliz e me ajuda bastante também. Ah, e eu fiz selagem, gente, ontem no cabelo. Ai, tá nem parando lacinho de tão liso que tá. E aí tá com produto. Então eu vou lá no salão da Mamis também pra lavar. Porque essa selagem que ela faz, não lava no dia. E aí vocês podem perceber, ó, que já mudou a cor, né? E depois eu vou tingir. Vocês sempre perguntam pra mim também qual que é a tinta que eu uso, né? Qual é a cor? E eu não sei. Porque a Mamis que faz lá as misturas e passa. E eu tinjo o cabelo, acho que umas 2 vezes por ano só. Tem bastante cabelinho branco por aqui. Mas como por enquanto é algo que não me incomoda, então eu acabo não tingindo sempre. Mas aí acredito que agora, olha, faz do tempo que é pra eu tingir. E eu acredito que agora vai precisar tonalizar, né? Tingir de novo. E aí eu mostro pra vocês, ou pelo menos anoto ali o que ela usar na mistura, tá bom? E é isso, gente. Agora sim, muito, muito, muito obrigada por ter assistido. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. I just wanna be where you are.